Sejam muito bem-vindos! Hoje nós vamos falar sobre como deixar o berço do nosso bebê seguro! Segurança em primeiro lugar, gente! Roda a vinheta! Eu sou a Carla Mendonça, neurocientista, especialista em sono dos bebês, e hoje eu vou te mostrar, na teoria e na prática, como deixar o berço do seu bebê seguro. Gente, eu recebo muitos questionamentos de muitos pais, sempre com a mesma pergunta. Carlinha, eu posso colocar travesseiro, manta, almofada, coberta? Eu posso colocar todas essas coisas no berço do meu bebê? É seguro? Não. Não é seguro. Gente, nos primeiros 12 meses de vida, a recomendação da Sociedade Brasileira de Pediatria é que a gente não coloque nada dentro do berço do bebê. A única coisa que vai ter dentro do berço do bebê é o colchão, um lençol de elástico e o bebê. Pronto! Carlinha, mas eu não posso colocar travesseiro? Não. E naninha? Não. E kit berço? Não. Não é possível, Carlinha, mas assim, uma cobertinha? Não. Inclusive, a gente tem um vídeo aqui no canal sobre como aquecer o bebê de forma segura. Afinal de contas, como que a gente vai fazer na época do frio para aquecer o bebê se não pode usar coberta? Então, tem esse vídeo aqui gravado para vocês. Carlinha, e almofada? Bichinho de pelúcia? Não. Gente, berço bom é berço seguro. É onde o seu bebê vai dormir com tranquilidade, sem risco de sufocamento. Veja esse vídeo que eu separei para vocês sobre um bebê se sufocando. Esse vídeo quem me enviou foi uma mãe lá do meu curso de sono e ela me disse: Carlinha, pode usar esse vídeo, é do meu bebê, porque eu também não acreditava isso. Então pode usar para ajudar outras mães. Dá uma olhada nesse bebê sufocando. Viram, gente? Isso é coisa séria. Mantenham o berço do seu bebê seguro. Agora vamos lá, que eu vou te mostrar na prática o que é um berço seguro. Então, gente, esse é um berço seguro. Berço seguro não tem nada dentro, só o colchão, o lençol de elástico e o bebê. Vocês podem eliminar do enxoval travesseiro, kit berço, cobertas, cortinado. Lembrem-se, dentro do berço do bebê é só o bebê. Então já deixa aqui o seu like, ativa o sininho, se inscreve no nosso canal e compartilha esse vídeo com todas as suas amigas mamães. E eu vou deixar para vocês aqui agora vários outros vídeos que vão te ajudar muito com o sono do seu bebê.